First of all, I'm bloody scared of the clock over there, and I know it's a new one, but I'm still afraid of pressing the wrong button and this building will explode in 5 seconds, you know, something like that. But first, I would like to tell you, I will be speaking in Portuguese. I'm sorry, all you non-Portuguese speakers, but I'll be glad, you know, to exchange ideas with you at the coffee break or something like that. And I will be speaking in Portuguese for three reasons. First reason, it would be a bad start. The Portuguese, usually Portuguese, when they try to say some words, they sound nasty. Like when we say think, usually we say sink. And my thoughts are not Titanic, if you know what I mean. So second reason for speaking in Portuguese, I think in Portuguese, so I have the nasty habit of saying what I think directly, almost without filters. And third reason for speaking in Portuguese, it's obviously, you see this, it's tethering. So it's obviously more comfortable. And I think we're the majority here in the room, so let's go for democratic reasons. whatever. Eu tenho uma confissão a fazer. Vamos lá abrir, fechar o dicionário Porta Editora. Eu tenho uma confissão a fazer. Primeiro é que eu apesar de fazer stand-up comedy, eu não vou fazer stand-up comedy hoje. Eu vou ser o vosso comunicador Linic, ou seja, vou ser o dois em um. E vou explicar porquê. Porque convidaram para vir cá falar sobre um dia de ideias que se calhar até fazem sentido. Esta é a minha primeira comunicação. Eu vou fazer duas comunicações numa só. Esta é a minha primeira comunicação, um dia de ideias que se calhar até fazem sentido. Pim! Eu peço desculpa, esta lâmpada já não está correta, vamos mudar isto para uma... Mas, pronto, vamos tratar então desta primeira comunicação, um dia de ideias que se calhar até fazem sentido. Claro que fazem sentido. Passámos o dia inteiro a falar sobre sustentabilidade, a falar sobre acessibilidade, a falarmos sobre empreendedorismo, a falarmos sobre progresso, a falarmos sobre inovação, desenvolvimento, até sobre painéis que estão no Martinho da Arcada. Falámos sobre tudo. Falámos sobre coisas importantes e colocámos tantas coisas em causa. Portanto, é óbvio que isso faz sentido. Pronto, está arrumada a primeira comunicação. Já posso ir para a segunda comunicação, que era o que realmente eu queria falar com vocês hoje, no final deste dia. O que eu queria falar com vocês hoje era sobre isto. Queria falar-vos sobre o humor para além da comédia. Este foi o melhor título que eu arranjei. Quer dizer, não foi o melhor. O melhor título que eu tinha era este. Como a ferramenta do pensamento humorístico pode ser usada para outros... E até, quem sabe, salvar o destino de toda a humanidade. Mas sei que talvez fosse um bocado presunçoso, portanto vamos ficar com este, o humor para além da comédia. Tal como tive esta oportunidade de dizer, eu comecei a fazer stand-up comedy em 2013. Antes disso, quando eu ganhava a vida honestamente, fazia design gráfico, venho da área de gestão de marketing, fiz fotografia e uma data de coisas, até entrar na prostituição mediática. Seja como for... Seja como for, comecei a fazer stand-up em 2003 e comecei naquela onda em que, de repente, começaram a aparecer todos os comediantes de stand-up em Portugal. E desde então fomos invadidos, verdadeiramente, isto tornou-se um circo. De repente apareceram comediantes de todo lado e toda a gente, até os não-comediantes, querem ser engraçados, publicitários querem ser engraçados. Ligamos o rádio e estamos sempre com anúncios a que tentarem ser engraçados. Eu é que não sou parvo! Mas... Mas era... De repente veio esta onda de comédia, e muita gente perguntávamos que onda é esta, porque é que nós não descobrimos isto antes, de onde é que vêm estes comediantes, qual foi o tapete que levantaram, onde é que foram descobridos todos estes comediantes. E muita gente pensava, ah, se calhar é uma fase, as pessoas querem se rir e é isso, as pessoas querem estar divertidas e pronto, e vai passar. Eu próprio pensei isso numa fase inicial, enquanto andava a fazer espetáculos em bares. Era basicamente este o ambiente que fiz durante cerca de 2 anos. Fiz ali espetáculos em bares, auditórios, cafés, concertos. Foram mais de 400 e tal espetáculos que eu tive a oportunidade de fazer. Mas, de repente, comecei a fazer um outro tipo de espetáculos. Comecei a fazer espetáculos para empresas. E foi aqui que eu comecei a perceber que, se calhar, havia mais qualquer coisa nisto do humor. Mais do que até a própria comédia. Foi a partir daí que o meu público mudou disto para isto. Adoro as gravatinhas cor-de-rosa. É padrão. Mas foi aqui, quando comecei a enfrentar este género de público, e comecei a ser convidado para ir para empresas, e percebi que as empresas estavam ansiosas por terem novas soluções de comunicação. Pediam para ir falar aos seus funcionários
E basicamente pediam-me, olha, o que nós queremos é que vocês digam, você lhes diga que eles não estão a atingir as metas de venda, que eles têm que chegar mais cedo ao trabalho, que não podem usar o carro, a viatura da empresa para fins pessoais e, por favor, que mantenham as instalações sanitárias limpas. Mas façam isso de uma forma engraçada. E era... Eu basicamente tornei-me o porta-voz de empresas com um nariz vermelho. Era basicamente isso. E servia para dizer as coisas más e as coisas chatas e tentar fazer, tentar incentivar. E foi aqui que eu comecei a pensar, mas porquê? Porquê esta necessidade? Comecei a perceber que as empresas querem, normalmente, atingir melhores resultados. E para atingir melhores resultados, em vez de tentarem colocar as ideias nos funcionários, é isso que eles parecem que estão a fazer, mas não estão, normalmente eles tentam empurrar os funcionários para as ideias. Tentam empurrá-los para as ideias. É um processo diferente, isto levaria aqui horas também a falarmos sobre isto, mas é isto que eles tentam fazer. Então tentam encontrar maneiras e pequenas catapultas para atirar as pessoas que trabalham com eles para dentro das ideias que eles julgam ser as corretas. Já tentaram muita coisa, escalada, paintball, tudo basicamente que os cansasse até poderem transmitir a mensagem. E depois descobriram que através do humor também o poderiam fazer. E foi aqui que começaram os comediantes. Não sou só eu tenho trabalhado para muitas empresas, tal como todos os outros comediantes da chamada nova geração. Tenho trabalhado para farmacêuticas, quase todas as áreas que vocês possam pensar, até talhos, que é uma coisa estranha, fazer piadas sobre cabeças de porco. E basicamente tenho vindo a trabalhar com todas estas empresas. Porquê? Porque eles descobriram uma coisa que é relativamente óbvia. O humor é... um processo que facilita qualquer comunicação. É fácil entendermos com o humor. Porquê? Porque o humor é eficaz. O humor derruba barreiras na comunicação. Logo à partida, as pessoas afastam os filtros, estão predispostas, toda a gente está sempre predisposta a sorrir e a ser feliz. O humor é uma promessa de felicidade, logo derrubamos barreiras, as pessoas ficam mais propensas a receber informação. Depois, é uma informação multinível. Nós conseguimos estar a gozar com uma coisa, mas estar a passar a mensagem que interessa por baixo. Além disso, é baratucho. Portanto, é sempre mais barato contratar um caixa de óculos do que levar toda a empresa para o Jerez andar ao tiro, ao arco, ou coisa que o valha, não é? Portanto, eles perceberam isto e as empresas perceberam isto. Mas isto levou-me a colocar aqui algumas questões. E uma das primeiras questões que me surgiu foi porquê? Se eles sabem que é assim, se eles sabem, se eles compreendem que funciona assim, porquê é que eles próprios não o fazem? Porquê é que eles não encontram uma maneira de transmitir esta informação de uma forma mais divertida, menos cinzenta? Porquê é que eles têm que ir buscar comediantes? Depois comecei a perceber que algumas pessoas realmente não são capazes. Têm dificuldade. E foi aqui que eu comecei a pensar. Porquê? Porquê é que algumas pessoas não são capazes? Porquê é que algumas pessoas têm tantas dificuldades em fazer isto que, para mim, por exemplo, é estupidamente fácil? Realçando a negrito e itálico estupidamente. E então comecei a tentar perceber o que é que era isto do humor. Afinal, o que é o humor? E é fácil de explicar, não vamos estar aqui com nada muito complicado. O humor é cruel, é honesto e omnisciente. É cruel. Não há humor sobre coisas boas. Só falamos sobre coisas más. Não tem piada se o gajo passar ao lado da casca de banana. Só tem piada se ele pisar e cair. Não tem piada se o fulano chegar a casa e encontrar a mulher nua na cama, sozinha. Basicamente, é este o conceito. Só há piadas sobre coisas más. O humor é sempre cruel. Segundo, é honesto. Vocês têm que perceber e saber que é verdade aquilo que o comediante está a dizer. O público tem que sentir, é mesmo isto. Olha, olha, é mesmo assim. Para haver graça. Nem que esteja a falar, é mesmo assim uma caricatura. Mas tem que haver honestidade. Tem que haver sempre, sempre verdade na comédia. E depois é omnisciente. Porque se vamos fazer comédia, por exemplo, se uma empresa me contrata para falar sobre vasos sanguíneos, eu vou ter que aprender sobre vasos sanguíneos. Temos que saber do que é que estamos a falar para quem está a receber a informação também perceber o que é que nós estamos a falar. Se eu agora começasse a fazer aqui piadas sobre física quântica, de certeza... Sem desrespeito aos físicos quânticos que podem estar presentes na sala. Mas é sempre complicado. Portanto, são estas três coisas. Mas mesmo assim, eu tinha que perceber... Qual é a raiz deste pensamento do humor? Qual é o DNA do humor? O que é que faz este clique para haver esta comunicação? Qual é o ponto de partida?
E basicamente, para chegar lá, tive que compreender um bocadinho mais. O humor é um veículo universal. As pessoas dizem, ah, comer à mesa é uma das coisas que toda a gente faz. É mentira, há povos que comem no chão. Há povos que comem coisas que vocês seriam incapazes de comer. Há gente que come, e isto é verdade, beduínos não sei de onde, que comem retos de macaco, o que não é propriamente o meu prato favorito, mesmo sem ter provado. Mas, de qualquer forma, é através do humor que nós, universalmente, sorrindo, nós nos entendemos e torna-se fácil suportar as vicissitudes e a dureza da vida humana. E não se enganem, o humor é tudo menos trivial. O humor nasce, como eu vos disse, das coisas más, nasce das contradições, nasce sempre da tragédia. E é por isso que nós nos identificamos, somos capazes de dizer bolas. É mesmo duro. Rir das dificuldades, rir de tudo isto, é uma forma de haver empatia, de haver simpatia, empatia, de haver entendimento. Logo à partida, sabemos que estamos ao mesmo nível. E assim é fácil colocarmos um engenheiro aeroespacial a rir-se ao lado de um agricultor. A rir, toda a gente se entende, isso é um facto. E é, sem dúvida nenhuma, uma prova de inteligência e de segurança. Não estou a dizer que quem faz comédia é mais inteligente. Não é isso. O que eu estou a dizer é que rirmos de nós próprios é uma prova de inteligência. E é uma prova de segurança pessoal. Só quem está seguro de si é que pode rir de si próprio. Pessoas inseguras fogem a esse rir de si próprio e tentam afastar. Eu faço muita comédia sobre religião e tenho reações às vezes díspares, quase de nojo e de afastamento, porque são as inseguranças que as pessoas têm. E eu adoro brincar um bocadinho com essas inseguranças. Esta capacidade de rirmos de nós próprios, seja sozinhos, seja em grupo, é geradora de consciência e, acima de tudo, geradora de curiosidade. E é aqui, é esta palavra-chave que eu descobri que estava no DNA do humor. Curiosidade. Curiosidade é, sem dúvida nenhuma, a palavra-chave. O humor baseia sempre em duas palavras, ou duas expressões. Porquê? E a outra expressão, e se? Porquê é que acontece isto? Porquê é que fazem aquilo? Um empregado de mesa traz o café até à mesa, pergunta, porquê é que ele traz a bandeja assim? Porquê é que ele vem assim? E se? E aqui começam a nascer as piadas, aqui começa a nascer o desconstruir todo um cenário. Chegando a esta conclusão, eu comecei a pensar, bolas, mesmo assim, se é tão básico, porquê é que um diretor de uma empresa não faz isto? Porquê continuam a ter que contratar comediantes? Porquê esta necessidade de ir procurar a comédia fora? Porquê é que não há esta facilidade de comunicar e de pensar, o chamado pensar fora do quadrado, como aqui hoje já foi falado tantas vezes? Porquê esta dificuldade? Bom, porque basicamente toda a nossa sociedade é baseada exatamente no oposto disto. Toda a nossa sociedade é baseada no oposto deste porquê e deste e se. Porquê é questionar. Quem questiona está a colocar hipóteses. Lá está. E se? Colocar hipóteses é a mesma coisa do que gerar dúvidas. Este é o slide mais colorido que eu tenho. E gerar dúvidas significa que se vai pôr em causa. Nós temos uma sociedade que trabalha nos pilares de nunca pôr em causa ou pôr em causa o menos possível. O que aconteceu com o Lehman Brothers nos Estados Unidos da América é um exemplo disso. Não se colocou em causa tanta coisa e acabou por dar o desastre financeiro que deu. Se tivessem colocado em causa, certamente, alguém mais cedo, porquê que... Isso, certamente, estávamos muito mais tranquilos agora. Isto é um perfeito exemplo. A nossa sociedade assenta nestes pilares fortes de não discordar e de não colocar em dúvida. Desde o início, nós somos formatados nas nossas emoções, nos nossos sentimentos, somos formatados para um determinado tipo de relações, para um determinado tipo de comportamentos, de objetivos de vida. Até quando nascemos, somos formatados nas exigências, no que se espera de nós, nos modelos de sucesso que são passados e que muitas vezes não é verdadeiro sucesso. Mas são esses modelos que muitas vezes são formatados desde o início. O que nós procuramos, não são pessoas que questionam, são pessoas que estejam iluminadas. São pessoas que tenham a informação necessária e que sejam capazes de reproduzir. Por isso é que temos livros escolares, pré-formatados, pré-definidos, pré-estanques, tudo pré-condensado, pré-preparado, pronto a comer. E nem sequer precisam de reproduzir a informação por escrito, porque já temos testes com bolinhas e multi-escolhas. É fácil, é simples. Não coloquem em questão, sigam em frente. É fácil. Queremos que durmam.
Queremos apenas que durmam 24 horas por dia, que tomem as vossas refeições e que sigam em frente. Queremos que se sintam em grupo, que se identifiquem como um grupo. Queremos que cumpram as nossas regras, mesmo que não as conheçam. Artigo 6º do Código Civil. O desconhecimento da lei não justifica o seu não cumprimento. Queremos que sigam em frente, queremos que lutem como um só, queremos que nos defendam como um só, queremos que sigam em frente e que sigam todos juntos, mesmo que depois voltem para trás, não interessa. Queremos que acreditem no todo, queremos que acreditem na equipa, no plantel, queremos que acreditem no coletivo, queremos que acreditem que fazem parte do sistema, queremos que votem, que façam parte das estatísticas, das sondagens, queremos que pensem que fazem parte das vitórias também e dos erros, sobretudo dos erros. Queremos que produzam, que produzam, que produzam, que produzam, que produzam, que produzam, que se juntem, que produzam, e que produzam, e que produzam, e que produzam. E queremos que não pensem nisso até não haver praticamente mais tempo para pensar. A única coisa que nós não queremos é que vocês ponham em causa. Essa, para mim, é a sociedade onde nós vivemos. Há pouco o Stephen dizia aqui, porque é que nós não somos incubadores, porque andamos demasiado ocupados a fazer coisas que não interessam nem ao menino Jesus. As pessoas perguntam, porquê é que já não há nos dias de hoje, porquê é que já não há Leonardo da Vinci? Onde é que estão os grandes génios do Renascimento? Onde é que estão aqueles génios tão atafolhados de tarefas e a tentar cumprir com coisas e a seguirem o seu caminho, perdidos no meio do trânsito, a tentarem responder no seu BlackBerry, a tentar perceber como é que funciona a porcaria do para-brisas? Estão perdidos no meio do caos que nós vamos gerando e estão impedidos de colocar em causa, porque têm coisas para fazer, têm tarefas para cumprir e não perguntes, faz é o teu trabalho, cumpre com as tuas funções. Isto é o que nós fazemos a todas as pessoas, seja na família, seja no trabalho, seja na escola. Isto nós fazemos. Leonardo da Vinci, o homem foi um gênio, o homem teve 11 profissões diferentes, foi pintor, escultor, foi cientista, foi tudo e mais alguma coisa. Porquê? Porque vivíamos numa época, claro que ele foi genial mesmo entre os seus pares, mas entre os seus pares era hábito social, na altura, colocar em questão. Era hábito social, na altura, dizer porquê. E se foi assim que surgiram as grandes invenções, foi assim que se deu esses grandes passos, as pessoas trocavam informações, as pessoas iam a sítios onde estavam os que sabiam mais, ou que estavam pessoas que sabiam de outras coisas, e perguntavam. Eram assim as escolas, eram assim as universidades. Entravam em espaços abertos. Eu hoje quero aprender como é que se faz arroz. Arroz faz-se assim. Obrigado, até amanhã. Pum, já está. Não era preciso tirar um curso superior e Bolonha em arroz de cigala, pelo amor de Deus. A informação passava e as pessoas perguntavam e questionavam, e era por causa disso que aparece Leonardo da Vinci, e é por causa disso que hoje andamos perdidos à procura deles. É por causa disso que andamos à procura deles. Mas isto não é novo, nada disto que eu estou a dizer é novo. Há quase 30 anos atrás, já este homem dizia isso, o professor Agostinho da Silva dizia: educar não é levar ninguém a ser isto ou aquilo, não é tentar influir de qualquer modo na sua orientação futura. Educar é dar meios de expressão à sua capacidade criadora e de comunicação, quer ela se exerça lendo e escrevendo, quer manualmente num ofício, e sem que se separe uma atividade da outra. O que este homem dizia há 30 anos atrás era o verdadeiro ensino. Nada pode ser ensinado por imposição. Faz isto, vai em frente, dorme as 24 horas, usa as 24 horas do dia como deve ser, portem-se bem. Não era isso. O que ele diz era ensina a questionar, dê-lhes ferramentas mentais para ele aprender a chegar lá. Isso é que era o mais importante. E era isso que nós não fazíamos. É importante que o professor mostra a forma de aperfeiçoar as ferramentas aos alunos. Por isso é que havia Leonardo da Vinci. Era seguindo isto. São esses Leonardos que estão a faltar. E isto aplica-se à família, às empresas, e aplica-se, sem dúvida nenhuma, à escola. Falta-nos ensinarmos as pessoas a dizer porquê. Falta-nos dizer às pessoas, perguntem e se. Não tenham medo de o fazer no trabalho, não tenham medo de o fazer na família, não tenham medo de o fazer na escola. Questionem. Estas duas expressões tão simples são a ignição para qualquer pensamento. E se vocês acham que o que eu estou a dizer talvez não seja bem assim, porque nos sentimos todos aqui relativamente iluminados, estamos num grupo de pessoas que faz, se calhar, diariamente esta questão, pensem numa coisa. Se isto não fosse realmente assim, nós não precisaríamos de ter um evento especial no Algarve para dizermos share your ideas. Não precisaria de ser um evento especial
e um dia especial para estarmos aqui todos a fazer interdisciplinariedade. A interdisciplinariedade devia ser comum, tão óbvia, que estas reuniões deviam ser reuniões como se faziam há anos atrás, nas tertúlias e nas conversas. Se assim não fosse, não estaríamos aqui hoje a ter um dia de ideias e a pensar, bom, se calhar até fazem sentido. Claro que fazem sentido. E este dia não pode acabar aqui com esta conversa. Este dia tem que começar aqui. Obrigado.